Shawty, senta pro meu time. Vou pra Paris, cabrão na Marquezine. No meu double cup, ficou dentro de Vini. A 120, eu tô de Lamborghini. Ela pede Louis V Prada. Pra essa bida joiada mais cara que ele. Double cup mistura com bala. O mundo fica roxo, destino é a NASA. Ela vem jogando e não para. Gosto de ver sua cara de safada. Borro seu batom e nós é pra minha casa. Ela é popstar tipo a Lady Gaga. Ela pede pra usar minha camisa. Preferi Jordan, ela não usa Adidas. Que minha peita é a mais preferida. Sabe que comigo ela muda de vida. Se quer conhaque, eu dou Hennessy. Ela me quer, não consegue mentir. Unha francesinha, bag Tiffany. Ela é chapada de prometazinho. Joga o cabelo ao vento e mostra que tá bem. Sempre mais high, nós vamos mais além. Ela implora pedindo Balmain. Eu compro pra mim e pra ela também. Ela é capa da MCM. Não usa sandália, ela só usa Fendi. Perto das outras, tá bem mais à frente. Foda-se você, ela é independente. Tô molhando essa beat igual água. Vem na meia meia e nós vamos pra praia. Ela vive um conto de fada. Ih, ganhei. Bora, bora? Todo mundo de surprises? Não, vai começar, vai começar. Barra game, time, 30 segundos, vou botar. Mano, eu acho que a whitelist tava aberta, tá ligado? Tipo, tipo qualquer um podia entrar, se pá. Bora, bora, vai começar agora. Valendo tag mod, hein, por um mês. Nossa. Valendo tag dono. Valendo trial. Valendo helper. Valendo server. Não, aí não. E eu nem lembro pra onde eu tava. Ih, começou. Que... Olha quem... Ah, não. Olha esse game da prisão, que é isso, cara? Que? Surprise, que... fala já o que vocês caíram. Nossa, ai, cara, tô forte. Muito roubado. Poseidon. Eu caí de Ogão. Nossa, caiu do que, seu bom? Tá de Poseidon. Eu tô de Grand, pá. Nossa. Eu simplesmente não consegue. Ele acabou com todos os neurônios dele. Eu acho que eu sou o melhor filtro na live. Nossa. Se eu fosse falar tudo que eu penso, estaria banido. Tá certo, Strex, tem que falar o que pensa. Ele acabou de falar que... Tô com vontade de fazer cocô, mano. Ah, não. Não foi, não. Eu não fui, mano. Eu soube que a sua cadeira é uma privada, então... A minha? Nossa, quem dera. Você vai igual o Eric Cartman. Nossa, igualzinho no Warcraft, né? Esse episódio é bom. Nossa, coisa mais nojenta do mundo, mano. Oba, vou te mandar uma coordenada secreta aí, hein. Que tem aí? Meus irons. Ih, vou ir agora. Não! Tá. Você é do meu time, cara. Oba, pega aí, você quer recraft? Ah, eu dropo metade de um pack aí. Nossa, desse aqui é o melhor, né? Tamo com medo. Sim, sim, sim. Nossa, esqueci de lavar meu mousepad, mano. Ah, a gente já deu a calma, né? Só você... Cuspir. É o seguinte, ó. Nossa. Eu vou jogar do pico, eu vou voltar de volta pro Nozai. Dormi com os pés no pé. Não, toma banho com os pés no pé. Não. Então você já se lava e lava os pés com o meu sapão. Cara, grande ideia. Grande ideia. Ou você, tipo, botar embaixo da louça, quando você for lavar a louça, e vai lavar tudo ao mesmo tempo, tá ligado? Tá no céu, ficha, ou tá no chão? Tá no Nossa. Chão. Nossa. Cai arroz no mousepad, cai coisa horrível. Tem, acho que nossa, tenta expulsar eles aí do fish. Ah, me expulsou, filho da puta. Expulsei, peguem. Peitoral, peguei um monte de coisa. Boa. Merda. Nada. Expulsei os otários. Ah, se eles pegarem chance, galera. Se vocês quiserem ir atrás deles. Quem pegou? Foi o Tsu, foi o Tsu, Tsu, Tsu. Tô indo atrás dele, viu? Tem um mano lá na Ravina. Tô indo atrás dele. Eu quero muito encantar minha espada, mano. É muito, mano. Muito mais legal, né, jogar com espada encantada. É muito mais legal, né? Queria muito encantar. Eu precisava de água. Ah, tem uma água. Vai no Tsu, galera. Vai no Tsu. Tsu tá com o negócio. Mano, ô Tsu, por favor, bota enchant aí, cara. Eu acho que vai fazer obsidian agora. Tem que falar pra ele não botar. Nossa, é verdade. Jogando... Sou possedo, eu tenho que aproveitar. Oh, alguém viu? Eu esqueço, eu acho que eu tô jogando gajo normal. Eu abro o inventário. Tem... Não sei, eu perdi também. Oh. Yeah. Tô vendo ele tá encantado? Tá, eu conchante você aí? Onde você tá? Tá aqui. Tá em algum lugar, achei. Não achou? Pegou? Uh-huh. Pega ela aí. Não dá, tá todo mundo comigo. Tô indo aí. Tá encantando, né? É, quero encantar também. Pô, perdi minha espada. Cantei. Quero encantar, quero muito. Espada aqui. Alguém pega a enchante pra encantar também. Peguei.
MKT, quer dizer. Estampara aí, negócio. Ô, merda. Ih, o cara tá de ninja. Ah, matei. Sério? Aham. Tô full team. Eu que joguei de longe. Ó, peguei uma bigorna. O periquito aqui. Eu preciso jogar bem, ó. Tsu e o periquito são os maiores pro players que tem. Eles estavam tentando fazer Sharp 2. Sério? Ah, eu acho que eu catei uma Big Warner aqui. Nossa, que sorte é dele. Sorte é nossa. Não morreu. Tem lava, vai ser bom. Oh, meu! Ah, e o Kirito? Tem ravinas perigosas, né? Quer dizer, cavernas. Quarenta e cinco segundos, hein, família. Não, ele atravessa. Tá ficando ar aqui no lixo, não? Não, não, não. Uou. Fish maneiro, né? Tira, olha pra cima, Strax. Isso aí, isso. Não, Strax, pra foto, cara. Tira uma foto. Olha pra foto, rápido, rápido. Vem cá. Ô, Strax é burro, mano. Strax é muito burro. Fica aqui do lado dele tirar uma foto, cara. Não quer tirar foto. Alguém de baixo tira uma foto minha. Hum? Nossa. Onde você tá? Lagar. Olha os aliens aqui. Não pode pegar não, é do Tsu Tsu. Vai ver, não vou sair. Oxi, demorou um pouquinho, não demorou? Ah, merda. Peguei um monte de coisa. Peguei um monte de coisa também. Pessoal, peito e calça. Peguei calça e não sei o que lá. Caraca, eu não tô pensando. Ó, o periquito quer pegar o negócio, hein. Pega enchante quem puder, hein. Tu vem em mim, bom. Uma fera, tá dentro. Deixa eu proteger esse bom. Pegou. Esse bom pegou? Opa. Arrumar minha inventária. Eu vou subir com TNT, eu acho. Eles vão querer subir, será? Ó, dá pra atrapalhar isso aqui, hein. Você tem lava? Não. Ele tá abusado. Dá pra atrapalhar, dá pra atrapalhar. Ô, tem uma galera aqui. Trapei, eu acho. Ou não, não trapei não. Eu tô aqui em cima, galera. Galera, quase me ferrei aqui, hein. E aí, Stracão? Quase me ferrei aqui. Caraca. Calma aí. Quer outro recreto? Não, vou fazer isso aqui, ó. Se liga, Stracão. Aprende. Não, pode matar lagado não, pô. Nossa, tá tudo focando mal. Pode sim. Você acha que pode? Eles tão focando mal. Pô, galera, vocês sabem como é que é. Não mata lagado, pô. Não, vamos ter... Tá merda. Galera, tá focando mal? Pra subir não, vamos ficar aqui, pô. Que é mó bom, bonito. Eles pegaram vários. Mano, esse Vini é muito safado, mano. Na última ele tava lagado, eu não foquei ele. Agora ele tá focando lagado. E a gente tava muito zoando. É incrível, no Clash Clans sempre tem que ter um lagado. É, o Silbão subiu, o Capizão subiu. Por quê? Eu devo ter. Vou morrer aqui, hein. Tô fazendo merda. Cara, tá de meteoro de novo, olha lá. Cancelou o meteoro. Não dá pro dama não, tá? É, galera. Calma aí, tô indo aí, capitão. Tinha que fazer uns castelos, mano. Eu tenho castelos, mas não tenho... Não tem, eu tenho. Você não pode craftar não? Bote? Preciso craftar castelos. É, periquito safado. Ele vai craftar um castelo. Periquito safado. Deixa eu ficar com o periquito, vai. Aí. Tá magma? Tá acabando ele aqui. Periqueira, você tem lava? Tenho. Só pegar um monte de catarina. Eu tô com todo o kit. Tô com teia, tô com tudo. Só preciso de uma lava. Tem aqui embaixo, pô. Tem um monte de lava aqui. Tem? Tem aqui embaixo, nas cavernas. Ah, merda, mano. O negócio bugando aqui tudo, cara. Vai, vai. Vai ficar embaixo. Tá com Ender Pro? Cuidado aí, galera. Tem várias pessoas aqui. Você atrapalha. Capizão! Ah, Capizão, não é possível, mano. Não, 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 não. Ah, Capizão, não. Capizão botou nós dois na trap, mano. Não, não. Atrapalha? Aham. Eu saí, eu saí, eu saí. Saí, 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 saí. Você ajuda? Aí, pronto.
do calango. Galera, tá nós contra três aqui, tá? Só pra avisar. Deixa eu pegar a Java, da Faba. Tá, eu deixo aí, calma, eu perdi, escritor. Não, não trapa, não trapa, não, eles vão tirar. Posso ficar na água. Posso ficar na lava. Quebrou o capacete do periquito já, hein. Vou ser trapado aqui de novo, galera. Isso foi trapado de novo, se alguém puder. Tinha vários em mim. Ó, tem um TNT, hein. Dropei umas aí. Boa, boa. Boa. Vou focar o Gui BMX aqui. Morri, galera. Morreu? Não, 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 chegando, capitão. Aguente aqui. Calma, calma, tô tranquilo. Eu só tô muito. Muito cercado. O Chico tá pegar bem? Dá pra matar ele? Não sei. Nossa. Eu tô bem. Morreu lagado. Putz, morreu lagado? Ah, não. Foca outra ali, Simão. Vini tá atrapado. Eu atrapei o periquito. Nossa, ele tá meio atrapado, não sei nem se isso pode ser considerado. Tá? Boa. Precisa mais lava pra atrapar o crowd. Tem lava aqui. Não pode deixar de tirar, eles vão tirar, galera. Vão? Cadê? Tá pra cá. Ah, eu tô vendo. Mano, mas é. Tem que botar bloco em cima, não tem não? Tá, o periquito tá completamente atrapado aqui. Tampa melhor aqui. Ih, atraparou o rapaz aqui. Foi atrapado? Boa, boa. Não tirar o amigo ali, não? Não, não. O... tirar o rapaz ali. Foca o Gui. Cadê ele? Oi, Estracão. Pronto pra você atrapar ele. Matei. Boa. Ó, tem peitoral aqui. Nossa, tem um. Ah, caralho, Estracão, matou todo mundo. Quantas kills? Três? Três. Ah. Matei. Pô, você tá com Sharp 2, mano? Deixa eu pegar 5, deixa eu pegar 5. Tá com Sharp 2? Vou pegar 15 aqui. Posso explodir com TNT? Tem muito TNT aqui. Mata não, espera um pouquinho. Ah, só porque explodiu tudo.